Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal MJO Trading, a Universidade do Empreendedor Digital. Mais uma vez eu digo que aqui nós criamos conteúdo para todos aqueles que querem iniciar no mercado virtual, na internet, ganhando dinheiro extra ou transformando isso de um trabalho em tempo integral, né? Você criando a sua renda a partir da tua própria casa, utilizando apenas o teu computador, a tua internet. E existem vários segmentos, você pode começar com pouco dinheiro, com mais ou menos investimento ou com muito investimento, tudo vai depender da tua disponibilidade. Eu vou usar um pouco de reverência hoje e vou falar para vocês, sejam bem-vindos a mais um vídeo da série Comece o Seu Negócio na Unha. Tá? Nós fizemos uma série de vídeos, os últimos vídeos foram a respeito de dropshipping, né? Eu mostrei que ferramentas vocês usarem, quais plataformas usarem, uma ferramenta bem legal que automatiza as tuas vendas e os teus cadastros de produtos no eBay usando o AliExpress e a própria Amazon como fornecedores. Mas às vezes eu imaginei, né, ao longo desde o último vídeo, desde a última quinta-feira, que vocês podem ter ficado pensando como eu ficava no início. Tá, eu sei tudo isso, eu sei já como cadastrar produto, eu já vi um tutorial de Shopify, eu sei como fazer isso. Mas e como achar o produto certo? Como é que eu vou saber que aquele produto ele é bom para ser vendido no eBay? Ou melhor ainda, como encontrar esses produtos? Eu vou passar alguns exemplos para vocês agora de ferramentas. Existem ferramentas, por exemplo, para quem vende na Amazon e faz online arbitrage, que é um formato que você compra de outras lojas na internet e você revende dentro da Amazon. Existem ferramentas pagas para fazer isso. Existe uma ferramenta chamada Tactical Arbitrage, que custa em torno de $110. Eu preciso me atualizar, mas ela custava, quando eu utilizava aí há um tempo atrás, em torno de $110 a mensalidade. Eles tinham uns outros planos, né? Mas era uma ferramenta cara. O que eu vou ensinar hoje para vocês nada mais é do que uma técnica para você utilizar o bom e velho Google gratuitamente, como você fazer com que as tuas buscas, é um formato na verdade de busca que faz com que o Google, os robôs do Google, eles te direcionem exatamente para aquilo que é mais vendido dentro do eBay. Tá? Então vai ser um vídeo curto, é um micro tutorial hoje, mas é um formato muito, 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 muito rico, fácil de fazer, muito útil. Ah, então vamos para a tela do computador agora. Eu espero que vocês gostem do conteúdo. Peço, por favor, que nos ajudem, se inscrevam no canal, ativem as notificações. Nós colocamos vídeo no ar todas as segundas e quintas-feiras. Tá? Então vamos para a tela do computador agora. Primeiramente, eu vou ajudar vocês a identificarem o que é um produto top-selling no eBay. Tá? Eu já ensinei a vocês lá num vídeo anterior como identificar um bom vendedor, mas o que é um produto top selling? É um produto que, o que vocês vão observar nesse produto, tá? Vocês vão observar aqui, ó, a quantidade de produtos vendida, muito importante, tá? Quantas visualizações esse produto tem por dia, né? Então veja, ele teve 433 visualizações nas últimas 24 horas, e principalmente, o mais importante, vocês vão clicar aqui em unidades vendidas e verificar as datas que esses produtos foram vendidos, tá? Se as datas não estão muito antigas. Então vejam só, está muito, muito recente. É 1º de outubro, 1º, 30, 30, 30. Ó, esse produto ele vende todos os dias, estão vendo? Que ele tem uma ordem cronológica muito boa, ou seja, esse é um produto top selling. Como é que eu cheguei nesse produto? Eu vou mostrar para vocês, né, lá utilizando o Google, né? Mas basicamente eu achei ele no Google, ele me direcionou aqui para esse anúncio do eBay, e aí eu fui no AliExpress ver se eu encontrava este mesmo produto num preço que fosse viável para eu ganhar dinheiro para fazer dropshipping, tá? Não é para fazer logística de envio, você trazer para o Brasil, revender, isso eu não pesquisei, isso aqui é única e exclusivamente para achar produtos
que vendem bem no eBay, mas esse produto em específico que eu achei pela margem de preço é para dropshipping. Vocês podem procurar outros produtos de outras categorias que de repente vocês queiram comprar de algum outro fornecedor, ter um estoque próprio nos Estados Unidos ou trazer para o... e depois redirecionar para o teu cliente. Tá? Então, aí eu vim aqui, então vamos lá. Ó. Esse produto aqui de 16 GB da SanDisk na China com free shipping para os Estados Unidos é $2.79, tá? Esse mesmo produto de 16 GB nos Estados Unidos, ele custa $6.97. Então vocês podem ver que é mais do que o dobro, ele vai cobrir tranquilamente as minhas taxas de 16%, né? 10% de comissão do eBay e mais 6% do PayPal para contas brasileiras. Essas taxas elas são um pouco variáveis de acordo com as tuas qualificações como vendedor no eBay e pela movimentação que você faz no PayPal. Tá? Então, primeiramente aqui achamos o produto. Agora eu vou mostrar para vocês como eu encontrei este produto aqui. Basicamente, então, o que nós vamos fazer? Nós vamos vir no Google, tá? E nós vamos digitar o seguinte comando, pessoal. Vocês vão abrir aspas, tá? Eu usei a opção flash drive, porque eu estava procurando um pendrive, tá? Fechei aspas, dei um espaço, coloquei vendas entre 100 e 5 mil unidades vendidas, dei um espaço, tá? Coloquei entre aspas o comando sold, fecha aspas, dá um espaço, coloca in URL, que é o endereço que nós vamos procurar, né? www.ebay.com/ITM. Então, basicamente, o que nós fizemos aqui? Nós digitamos qual era o produto entre parênteses, o número de unidades vendidas, tá? O sold por ser as vendidas, e qual a plataforma que nós queremos buscar esse produto. E aí nós vamos mandar o Google pesquisar para nós. E aí pronto, ó, ele mostrou aqui, ele buscou para a gente os produtos com essa característica de pendrive, os que têm as maiores vendas no eBay, né, com avaliações, as especificações, ó, 13 vendidos nas últimas 24 horas, e aí aqui eu achei esse aqui que me chamou a atenção, porque ó, foram 11.718 unidades vendidas, ele tinha todas essas especificações de memória aqui, e a última vez que ele foi atualizado foi no dia 27 de setembro de 2019, então hoje é dia 2 de outubro, né? Então nós temos aqui um produto top selling. Então lembrando que esse formato aqui, eu vou colocar maior aqui na tela, tá? Vocês vão precisar substituir só o nome do produto aqui que vocês vão buscar entre aspas, tá? E coloquem esse formato. E agora eu vou falar uma coisa curiosa para vocês. Enquanto eu estava preparando esse vídeo aqui, né, de como buscar os produtos mais vendidos no eBay, eu usei muito esse comando. E assim, dentro da minha ignorância, provavelmente, isso aqui, né, é de uma linguagem de programação, eu tomei um bloqueio do Google e eu tive que utilizar aqueles verificadores, né, de CAPTCHA, e o Google ficou bloqueado na minha rede, não foi no meu computador, foi na minha rede inteira por quase 2 horas. Então, se vocês usarem esse comando seguidamente, o Google, ele interpreta isso como se fossem robôs buscando, fazendo buscas automáticas no Google, tá? Então, só para vocês estarem cientes que isso pode acontecer como aconteceu comigo, eu vou colocar aqui um print da tela de como que o Google ficou bloqueado para mim e a mensagem que apareceu. Mas basicamente é assim que funciona para vocês acharem produtos bem ranqueados e bem vendidos no Google utilizando um comando sem precisar pagar nenhuma ferramenta de busca especial. Espero de coração
que tenha sido útil essa informação, que te ajude a iniciar ou potencializar e movimentar mais as tuas vendas, que ajude a aumentar o teu portfólio de produtos, tá? Isso é, você pode usar infinitamente para diversas plataformas, para procurar qualquer nicho, tá? Eu coloquei ali um nicho ali para mostrar para vocês a título de exemplo, mas você pode colocar qualquer nicho naquela busca ali para encontrar. Você pode procurar roupa, instrumento musical, impressora, jogos de videogame, aquilo que você tem mais experiência ou que você já está trabalhando, capinha de celular, enfim. Existem inúmeras possibilidades na internet e eu espero que vocês aproveitem muito de coração. Peço mais uma vez, nos ajudem. Obrigado por estar fazendo o canal crescer. No último mês ele cresceu muito rápido. Tá? Então, se inscrevam, ativem as notificações e, por favor, compartilhem os vídeos com as pessoas que vocês saibam que têm vontade de ganhar uma renda extra, que precisem, que estão sem trabalho. Porque aqui no canal eu tento colocar conteúdo tanto para aquelas pessoas que já têm um pouco de dinheiro para investir, já têm um pouco de capital. Vocês podem ver que eu tenho vídeos sobre compra de leilão, né? Vou colocar na descrição alguns dos vídeos antigos para vocês darem uma olhada. Mas eu também tenho muito conteúdo para quem está começando agora, como eu comecei há muitos anos atrás. Quebrado, né? Com pouquíssimo capital, sem dinheiro nenhum e precisando iniciar um negócio, porque a dificuldade que a gente tem no Brasil tá grande, né? Então, agradeço muito a audiência de vocês e até a próxima.